ideia dos artistas nas paredes através dos formatos e cores ganhou espaço na área urbana. Realismo 3D, vice, aquarela e vetor são alguns dos estilos mais usados pelos artistas chamados de Ciodo. A gente usa várias técnicas, né? Tipo, às vezes surge do nada, às vezes a gente estuda alguma coisa. Porque não existe curso para isso, entendeu? Todo mundo aprendeu um com o outro na rua, com os artistas de outros lugares, na internet. E a gente, cada um artista tem um estilo e trabalha dentro do seu estilo. E quem pensa que a pintura está presente só na parede está muito enganado. Ela está nas telas, bolsas, quadros e até vasos de porcelana. Que as cores elas chamam atenção, eu acho que também é uma arte diferenciada e que devia ser mais exposta para o público mais jovem. Estila é uma arte bem nova. Em Manaus tem muitos grafiteiros muito bons. O grafite virou vitrine para os artistas. A febre tem chamado tanta atenção de empresários que acabou ganhando espaço nos estabelecimentos gastronômicos da cidade. Neste restaurante no Vieira Alves, a proprietária teve a ideia de pintar a parede do estacionamento e ao redor do restaurante com várias temáticas. A gente trabalha com a arte da música, a arte da gastronomia, a arte contemporânea, a arte urbana, né, juntando isso em um lugar só onde a pessoa possa ter várias sensações e várias experiências diferentes. A ideia caiu no gosto dos clientes e virou cenário para ensaios fotográficos. Sempre vê nas redes sociais, marcam a gente. A gente tem muito, recebe muito ensaio também aqui, ensaio de casamento de 15 anos, ensaio de empresa, joalheria. Diversos tipos de fotógrafos procuram a gente diariamente para estar usando o espaço para fazer fotos. E o reconhecimento do público é tão grande que os grafiteiros, ou Ciodo, como gostam de ser chamados, estão sempre com a agenda lotada para atender os clientes que querem a arte dentro do espaço comercial. Nós somos pioneiros nessa questão de empresa, trabalhando nesse segmento de arte, né? Nós temos uma empresa, nós somos amigos e juntamos e fizemos uma empresa. E é a única em Manaus que trabalha com esse segmento de arte. Ironic.